Você já ouviu um som à noite que parecia vir de dentro do seu quarto, mas você nunca conseguiu identificar? Pois ela também. Começou com um leve estalo, com madeira se acomodando, mas sempre à mesma hora. 3:17. Vinha da gaveta da cômoda, a terceira de cima para baixo. A que ela nunca usava. A que estava sempre fechada. Na primeira semana, ela ignorou. Na segunda, colocou um pano embaixo. Na terceira, trancou com fita adesiva. Mas mesmo assim, todas as noites, a fita aparecia torta, como se tivesse sido tocada. Não por fora, por dentro. Um dia, ela acordou com a gaveta aberta. Só 2 dedos. O suficiente. Lá dentro, só uma coisa. Um pedaço de papel dobrado, amarelado, sem cheiro, sem nome, mas com a caligrafia dela mesma. Uma frase só. Já não sou você, mas ainda moro aqui. Ela tentou rasgar. Não conseguiu. Tentou queimar. Não pegou fogo. A única coisa que fez efeito foi devolver o papel à gaveta e fechar. Agora, todas as noites, às 3:17, ela ouve o som de algo se movendo lá dentro. Algo que respira devagar. Como quem espera. Como quem já morou naquele corpo e só quer voltar para casa. E você? Já abriu gavetas demais dentro de si?